Ingadibale nigaya Musambike. Ingadibale nigaya Inyambane. Ingadibale nigaya Musambike. Ingadibale nigaya Inyambane. Tá no ar Magoluti, teu programa de educação ambiental marinho e costeiro. Ingadibale nigaya Musambike. Ingadibale nigaya Inyambane. Ingadibale nigaya Musambike. Ingadibale nigaya Inyambane. Boa tarde, está no ar mais uma edição do teu programa Magoluti. É o momento para dizer seja bem-vindo, caro ouvinte. Dizer que temos encontro contigo todas as terças-feiras das 12h10 às 12h30. E o tema para este encontro é a fiscalização no período da veda. E antes do desenvolvimento do tema, é preciso referir que a fiscalização é a ação e o efeito de fiscalizar, consistindo em examinar uma atividade para comprovar se cumpre as normas em vigor. Para este caso, a atividade seria a atividade pesqueira, que é realizada em quase toda a baía de Inhambane, que por vezes a atividade esta que é interrompida para dar lugar a uma veda. Eu sou Jonas Jacinto Xambo, estou na produção e apresentação deste programa. Magoluti é um programa de educação ambiental marinho e costeiro da Ocean Revolution Moçambique, em parceria com a Rádio Moçambique Inhambane. Para a edição de hoje, teremos um debate a partir da sede do Conselho Comunitário de Pesca de Xicuque, onde conversaremos com os representantes dos Conselhos Comunitários de Pesca de Xambone, Xicuque e Murrumbene acerca do tema. Já vamos dar início ao nosso debate com o tema a fiscalização no período da veda. Sejam bem-vindos, senhores Jacinto, Emídio e Eugênio. Em jeito de introdução, diria que na Baía de Inhambane já foram realizadas 4 vedas. O que é veda? Chamo-me Eugênio Ernesto João, chefe da fiscalização do CCP de Xicuque. A veda é para nós criarmos o nosso peixe, deixarmos o nosso maré descansar para esses meses que a gente estamos a vedar, para que o peixe cresça, reproduz. Chamo-me Jacinto Romeu Gemo, coordenador de todo o CCP de Murrumbene e ao mesmo tempo também sou presidente do CCP da sede de Murrumbene. É um tempo que nos determina para descansarmos o próprio maré. Descansarmos e além de descansar o maré, é o tempo de reprodução que a gente vê de que os peixes estão nesses meses a se reproduzir. Então optamos por parar por 90 dias para que o peixe possa crescer melhor. Aqui sou Emílio Afonso Xaxai Manguel, sou presidente do CCP de Xambone. Veda é um trabalho para a preservação dos nossos recursos marinhos. Isto é muito mais para a sua reprodução, assim como defesa. Então criou-se esta forma de veda para conseguir preservar mais a multiplicação das espécies. Alguns pescadores têm referido como a fraca fiscalização no período da veda ao longo da Baía de Inhambane. Quais são os desafios que os conselhos comunitários de pesca têm enfrentado durante a fiscalização no período da veda, ou seja, no seu dia a dia? Sim, os desafios no período da veda e a fraca fiscalização no período da veda é que nós, pelo menos para fazermos a fiscalização, primeiro temos que ter um barco, mas não temos um barco para a fiscalização. Sempre as pessoas, nesse caso, o trabalho fica sempre sem efeito. Por quê? Porque se é tempo de veda, as pessoas às vezes se fazem ao mar. Depois nós, para andarmos a fiscalizar, já não conseguimos por causa de
de não ter o próprio barco para fiscalização. E neste caso temos franca fiscalização. Fizemos a fiscalização sempre nas noites, de dia e tal, mas sempre problemas existem, mas pelo menos há um respeito sobre isso aí. Falando da fiscalização, realmente existem muitos problemas. Problemas por quê? Por falta de meio de fiscalizar, isto tem-nos dificuldades, temos tido muitos problemas. Ah, não. Como desafios, há vezes que nós temos pedido algumas embarcações de pesca de pequena escala para podermos andar a fazermos a fiscalização durante a noite. Mas nós temos apanhado com muitos ameaços. Há pescadores que nos ameaçam. Há pessoas que nos ameaçam durante a noite, porque não temos nenhuma proteção que possa nos proteger. A melhor fiscalização é feita durante a noite, e isso é um desafio. Na verdade, a fraca, bem não é a fraca participação na parte da fiscalização, mas sim a falta de meios para a fiscalização. Isto é, sempre sem uma embarcação, pode ser-se comunicado que só de sítio X está se vandalizar a veda. Mas sem meios, barcos já estão fora, que, às vezes, muitas das vezes, recorremos para as próprias nossas embarcações. Sim, sim. Então, para conseguirmos controlar a nossa veda. Mas já é daí onde já vem sido fraca fazer participação na fiscalização. Mas devido a essas dificuldades, nós chegamos ao acordo de paralisar as pescas noturnas. Porque pelo menos de dia é muito fácil para conseguir controlar a situação de vandalização da veda. Já é nesse âmbito que a grande coisa é falta de meios. Durante a fiscalização, tem existido casos em que alguns pescadores dizem desconhecer as áreas que se encontram vedadas, assim como as artes proibidas de serem usadas durante este período ou no dia a dia em comum. O que vocês têm a dizer acerca deste comentário? Não constitui a verdade, porque avisamos quando queremos fazer a veda toda a comunidade de Xcuque, neste caso, para que a veda há de ser dia X para abrirmos no mês X. Então, nesse caso, todos os pescadores têm conhecimento, só que ali está a haver uns problemas que o pescador está a ir exercer, mas às vezes nós colocamos bandrolas, eles vão lá, naqueles tempos silêncios, vão tirar as bandrolas, então, para que quando nós apanhamos, eles justificam que não sabia de que aqui, onde é que começa a pescar, ou aqui não está vedado, e não sabemos, enquanto nós falamos, e mesmo os nomes das zonas que nós vedamos, eles sabem. Isso não é verdade. Todo pescador, bastou-se decretar a veda, todo pescador é avisado. Só que nós estamos a ver são negligências. Existem muitos violadores que andam a violar as zonas que estão em veda, não por falta de conhecimento. Todo pescador, a partir do primeiro dia, já tem conhecimento. Só que a desculpa que ele pede é de dizer de que eu não conhecia, só para poder se livrar. Mas não porque não tem conhecimento. Todo pescador tem conhecimento. Isso quase não é verdade. Isto é, antes de se implementar a veda, porque esta é a quarta veda que já viemos implementado aqui na Baía de Inhamã. Primeira coisa, foi feito alguns documentos de anúncios e comunicação de veda, própria data do início da veda, as áreas ou as zonas vedadas, as artes abrangidas também na veda. Então, isto aqui faz esses documentos serem distribuídos por todos os CCPs. Então, isso é muito mais para cada comunidade de pesca ter que passar a informação para os pescadores, assim como a própria comunidade. Então, isso não constitui a verdade. Também colocamos algumas bandeiras que são sinais de identificação das zonas vedadas. Isso é uma coisa que, talvez, devido à nossa negligência, né? Temos que cair isso, mas a pessoa para tentar se justificar. Mas a realidade é essa. Toda a zona vedada tem identificação, está identificada. E as comunidades também, antes do dia da veda, há um mês de antes, se expande a informação em termos de documentos. E aquele documento também vai passar por cada CCP dessas comunidades de pesca. Em jeito de terminarmos nosso debate, qual é o conselho que os conselhos comunitários de pesca têm a deixar ficar para os pescadores, assim como para os comerciantes de pescado? Sim, o conselho é este, o seguinte, para os pescadores primeiro, vamos lá deixar estas zonas onde nós vedamos para que o peixe reproduza, para que o peixe cresça e para depois apanharmos aquele peixe que tem nome, do que apanharmos aqueles peixinhos, não adianta nada. E os vendedores, para levarem também o trabalho deles, porque eles vivem disto, trabalham mesmo no mar, na água, no mar, por causa de vender o peixe, porque eles são vendedores. Nós aconselhamos a eles, olha, não apoiam os pescadores que vão invadir.
investir na Veda, porque vão trazer aqueles peixinhos e vocês também não vão ter lucros, porque o peixe é pequeno. Falam também com os pescadores para não trazer aquele peixe, porque aquele peixe aí já não tem valor, porque é um peixe miúdo. O conselho que nós temos dado é sensibilizar a comunidade pesqueira para que não invadem as vedas, não invadir as zonas proibidas, que são as próprias zonas vedadas, porque aquilo que nós estamos a vedar é para o nosso amanhã. Agora, quando entra o pescador a invadir, chega no dia apropriado para a gente abrirmos e lá não conseguimos ter nada. E voltamos sempre a lamentar de que não tem nada. Esquecemos de que nós é que fomos andar, é que andamos a violar. Portanto, isso, como CCP, nós todos os dias estamos a sensibilizar. Estamos a sensibilizar e há dias mesmo que nós temos andado nos mercados, porque nós conhecemos o peixe. Conhecemos o peixe de cada tipo de peixe. Nós conhecemos de que esse peixe é do sítio X. Portanto, é muito fácil nós fiscalizarmos isso. Então, é a razão que nos leva a gente a sensibilizar a comunidade para que eles não aderem na compra daquele tipo de pescado, porque é um peixe roubado. Sim, era muito de louvar para a gente que pudéssemos garantir como uma realidade isso, como a nossa vida. Porque a vida não é só a própria produção, e também a preservação ou a criação de meios de produção, que é esta implementação da vida. Vamos encarar como a nossa realidade, porque isso é uma coisa que as espécies têm se multiplicado, tal, e tem que ter o tempo de defesa para o seu crescimento, porque tem muitas artes a operar na Bahia, que já não correspondem à demanda da própria atividade. Estivemos em debate com os representantes dos conselhos comunitários de pesca de Xambone, Xikuki e Murumbene, de onde debatemos o tema a fiscalização no período da veda. Para já, vamos ouvir a música do Chaco Maria com o título Nayowaye. Nayo,
este belíssimo tema, Nayo Waie. Caro pescador, comerciante, vamos todos respeitar o período do defeso. Seja fiscalizador por si, denunciando violações no período da veda às entidades competentes. Por hoje é tudo, despedem-se Jonas Jacinto Xambo, que esteve na produção e apresentação deste programa. Voltamos na próxima terça-feira, às mesmas horas. Inga de vale nega ya Moçambique. Para trás ficou Magulute, o teu programa de educação ambiental marinho costeiro. Inga de vale nega ya Moçambique. Inga de vale nega ya Inhambane. Inga de vale nega ya Moçambique. Inga de vale nega ya Inhambane.